Pessoal, gabarito concluído. Usei aqui um MDF de 6 milímetros, um sarrafo de 5 por 2,5 de madeira PQA. De forma simples, a gente cria um gabarito muito eficiente. Qual que é o objetivo? Riscar emendas. Posso fazer emenda mão de amigo simples, emenda mão de amigo de vários formatos, até inclusive uma emenda reta, apenas com um corte na diagonal. Qual que é a função do nosso gabarito aqui? Facilitar a emenda. O que que eu tenho aqui? Uma peça de 18,5. Quando eu marco o 90 graus em relação à base da peça aqui, ó, o meu gabarito me dá o dobro da peça, ó, 37 centímetros. Essa é a função do nosso gabarito. Marcar de forma simples a emenda sem precisar ficar fazendo medidas o tempo todo. Para eu fazer o dente da peça aqui agora, o que que eu faço? Eu afasto o gabarito aqui, ó, e uso um sexto da peça. A peça tem 18,5, eu vou arredondar aqui para 3 centímetros. Então eu já sei que o meu dente tem que ser feito aqui, ó. Poderia fazer um gabarito já na medida da peça, já com o dente pré-definido? Até posso, só que eu fico limitado com o meu gabarito. Quando eu tenho um gabarito mais longo como esse, eu consigo riscar peças de várias medidas com o mesmo gabarito. Próximo passo aqui, vou marcar o eixo da minha peça e vou usar o esquadro aqui, ó, marcando 90 graus em relação ao corte. Para eu conferir que a minha emenda está centralizada, essa medida daqui aqui e essa medida daqui aqui, ó, ela tem que ficar a mesma, 23,5. E por qual razão que essa é a emenda preferida de eu estar fazendo? Esse modelo de emenda, ele é fácil para um possível ajuste. Como ele só tem o dente no meio, eu consigo ter acesso tanto pela parte de baixo quanto pela parte de cima para fazer um possível ajuste. E em razão disso, inclusive, hoje eu vou mostrar para vocês uma ferramenta para facilitar fazer a cava aqui do meio da peça, para poder, quando for fazer o ajuste, você tirar apenas nas laterais. Mas isso eu mostro para vocês mais adiante no vídeo. Que eu sempre falo para vocês em relação ao risco, ó. Corta sempre deixando o risco na peça, ó. Isso faz com que você tenha um bom parâmetro para poder trabalhar com a serra circular. Fazer a cava aqui. Para replicar a emenda aqui, ó,
ponta do lápis fina. Eu gosto sempre de replicar a emenda aqui no chão. Então eu represento os pontos de apoio, os pilares onde eu vou apoiar as peças, nivelo as peças aqui no chão, replico a emenda. Outro detalhe muito importante é sempre a gente colocar a curva da madeira uma ao contrário da outra. Então se eu tenho uma peça curvada para um lado, a outra peça, a curva dela eu coloco sempre ao contrário. Isso vai garantir que a emenda não fique torcida, então facilita também o nosso trabalho. E talvez esse vídeo ele seja algo que a gente já tenha mostrado algumas vezes. E eu digo para vocês que isso é um fator muito importante. Que a gente sempre faça a mesma técnica diversas vezes, para que a gente possa estar praticando e evoluindo como profissional. Então cada vez que eu trago para vocês um vídeo, eu sempre aprendo mais com esse vídeo e eu sempre tento passar um algo a mais para vocês através desse conteúdo. Por isso eu estou sempre pedindo o apoio de vocês para que compartilhe o vídeo, para que deixe o seu like no vídeo, deixe um comentário. Esse engajamento e esse feedback de vocês é sempre muito importante para o canal. Vai de novo. Qual que é o objetivo da emenda? Nossa, aqui é difícil, hein? Reforça mais em razão do dente.